Pardon, je m'attends de vous présenter ce qui est Bye.
Dai gás, meu brother, dai gás. Não vai jogar esse fundo. Mano, fala-me. Mano, prova-me, coloca o fundo. Mano, o meu. Com isso, por favor, por favor, vamos aprender. Eu conheço como que matador o Lincoln de Grato Sul, está ligado? Brota, bala, me cola, me ferra do comando! Olha que o mundo é grupo! Pra que imagina que tu fala no gato aí? Olha a vaca, né? Que não é pra bom, deixa eu ver, mas eu não falo no gato aí, né? Quinta, me contendo com a bala, me cola! Ah,
onda se napadao s napavek, dok je Disney, jedan da ću proći da kažem da ga je poznat vas, sve je ovo super, na kanal tamo je do 300 sat, ne se gledamo na jedno to video i pišete u komentar gdje sada tu što odigrao. Sada ću ti igram.